Se liga só. Como escapar de um enxame de abelhas? Ó. Meu amigo, a primeira coisa que você tem que fazer, correr. Correr muito, tá? Agora, se você estiver escalando, subindo uma pedra, faça o seguinte: tenha calma, tente fazer o rapel de retorno com calma, tá? Que elas vão parar o ataque. Agora, meu amigo, se você está escalando um local que você não conhece, procura dar uma olhada antes para não encontrar uma abelha, marimbondo. Leva sempre um inseticida em spray, que isso resolve, tá? E se der para você correr, sair do local correndo, a melhor coisa a fazer é correr. Não tem outra alternativa. Você não vai estar com roupa de apicultor, não vai estar com fumegador, não vai adiantar nada se você ficar no local. Então, se deparou com enxame, com ataque de abelha, mantenha a distância, corra. Se estiver escalando tal, numa mata, leva sempre um spray inseticida, que resolve e muito, tá? Enxame para abelha, marimbondo. Inseticida no meio do mato, poxa, resolve. Pelo menos tira o cheiro de apitoxina vindo do teu corpo, né? O que acontece? Quando você toma uma ferroada, a abelha é atraída pelo veneno que ela injetou no teu corpo, que é a apitoxina. Isso provoca uma reação em cadeia e todas as outras atacam. Mas é tranquilo, o negócio é manter a calma para saber o que está fazendo, tá? E se você for alérgico, ande com kit, né? Tem um kit lá de primeiro socorro onde você aplica uma injeção que resolve o seu problema, tá bom? Então, solução, alternativa número um, meu amigo, perna para que te quero. Falou, um abração, valeu, curta aí, galera.